Eu acho que o que eu mais vi de interessante foi justamente ele conseguir conectar com as crianças, assim, com um teatro que era tão silencioso. Foi muito legal, né, Dan? Meu amor, muitos mulos com essas bagagens muito pesadas acabavam sofrendo no meio do caminho, caía. Onde morria um burro ali, fundava uma cidade, fundava uma história. É como se fosse uma figura lendária, assim. Mamãe! Eu lembrei de algo assim, me trouxe essa imagem, essa sensação. Ele contou sobre a floresta com uma ursa de borboleta. Luz divina, desça sobre nós.